Pessoal, olha só isso aqui. Olha só como nosso Brasil é rico de belezas naturais. Meu Deus, aqui é Nova Lacerda. Vira uma cachoeira de um lado. Acho que é o único lugar que até hoje que eu vi que tem duas cachoeiras, uma para um lado e outra do outro lado. Uma caindo para o sul, outra caindo para o norte. Olha só, essa está à minha frente e a outra atrás. Tá ali meu amigo Eduardo, nosso guia aqui, Neguinho, e o grande Rodrigo. Meu Deus, Deus é maravilhoso, fez tudo muito belo.